E uma multinacional que fica em Sorocaba, no interior de São Paulo, está produzindo respiradores para reforçar o tratamento da Covid-19 no Brasil. Um óculos que descreve o que é visto em som e auxilia os cegos. E robôs humanoides que andam e interagem. Essa multinacional em Sorocaba, no interior de São Paulo, produz eletroeletrônicos para o nosso dia a dia. Celulares, impressoras, notebooks, mas também se dedica à pesquisa e inovação. E no momento em que a pandemia do novo coronavírus mudou o mundo, a fábrica se adaptou e passou a produzir ventiladores pulmonares mecânicos, fundamentais para o tratamento de pacientes mais graves com Covid-19. A produção começou pequena, com apenas 3 peças dessas sendo produzidas todos os dias. Depois aumentou e agora cerca de 50 ventiladores são produzidos diariamente. E a meta é expandir a fabricação e chegar a 200 ventiladores mecânicos sendo produzidos todos os dias. Hoje a gente está conseguindo produzir e entregar o máximo possível de respiradores para ajudar o Brasil a superar esse momento. A multinacional produz os ventiladores, ajuda na importação de peças para montagem de equipamentos e conserta respiradores quebrados. Além disso, a empresa criou uma plataforma com cursos online para ensinar os profissionais a utilizar os ventiladores. E aqueles que estão prontos têm um destino certo. São entregues ao Ministério da Saúde, que distribui as máquinas a partir da necessidade das cidades. Quando a gente vê essa produção aqui, a capacidade que eles estão aumentando essa produção rapidamente tudo, e com toda a certificação, com toda a qualidade, isso é uma coisa realmente impressionante, positivamente impressionante para o nosso país. A empresa multinacional é uma das beneficiadas pela lei de informática. A legislação prevê incentivos fiscais para empresas do setor de tecnologia da informação e comunicação que investam em pesquisa e desenvolvimento. Agora, um grupo de 12 empresas passou a atuar com a fabricação dos respiradores no Brasil. 4 delas devem começar a trabalhar com produção 100% nacional. Teremos soluções a partir, perspectiva de junho, julho, né, de empresas nacionais colocando produtos nacionais. O que vai criar uma expectativa muito importante do que a gente está chamando de soberania tecnológica.